Mec, é pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um CSGO Competitivo e estou aqui com o Ricas. Hello pessoal, como é que é? Aqui fala Ricas. Yeah, e o Ricas está um competitivo poder fazer Overwatch. Yeah. Yay. Vai Ricas, este é para ti, este competitivo é para ti. Pronto. Good luck. Yeah. Good luck guys, have fun. Hello team. Hello, kto Polak? Ja jestem Polak. I Johnny jest Polak. Hello. O, to spoko. A ten twój kolega tam... Please, communication team, come on. Okej, no problem. Short or long? Falas, Ricas. 1B, 1B. Gold 2. É complicado com micros de merda aqui. Come on, 1B. Eters. Já sei engraçado. A Gold 1 na razie jeszcze. Era uma dica, olha que estava aqui. Me espalham os furki. Eu posso dizer que sou noob. Plant. É, yeah, planta bomba. Porquê, caralho? Planta bomba. Bomba. Dva resp. Foda-se. Please, guys, communicate in English, not the other language. One in tunnel. Nice. Planta bomba, man. Não, a bomba agora está a drop. O gajo foi lá. Why, man? Why did you plant the bomb, man? Why did you try to big, man? Fogo. Tem que ser eu. Sorry. Go, man. Go, planta bomb, fast. Yeah. Não piques, ficas de LB. É só um. I know. Olha. B. Porquê é que foste picar o caralho? Shift. Faz tempo. Shift. Oh, não. Não. Ai, a bomba não tinha sido plantada. Boa. Yeah. Eu estava bugado. Next round, please plant the bomb. Yeah, man. The bomberman cannot peek. Echo. Yeah. Maybe go short. É pá, foda-se. Esta merda irrita-me. Um gajo diz echo e os gajos picam. Ficou uma puta de uma Deagle. Short. Okay. Go short, man. Man, don't pick Deagle if you don't know how to pick it with Deagle. Já tive um jogo que parte da minha team picou toda a Deagle e eu assim, foda-se, estás a gozar. Agarrei na Deagle do meu colega e piquei dois. Shot. Agora esquece. Estas duas rondas. E perdemos a outra ronda de maneira estúpida. E com a Gun Team. Perdemos outra ronda de maneira estúpida. M4S. É, uma amiga minha está a ver o jogo. Desculpa, outra. Oni. Oni, os I said eco again and you push. Fuck the kids, meu. I said. Why, man? We lose two rounds and you guys try to peek, man. Don't peek. Foda-se. Da Costa, what are you doing? Fake long. And what are you doing, picking? Epá, eu não compreendo estas... One off HP, going T-base. Two in back. Talk English, man! Foda-se! Two in tunnel. Odeio estes gajos, meu! O gajo. Talk English, e o gajo. Português. Nice push. Why you guys don't talk English, man? I don't understand anything you do. You're talking, man. Shut up, ok. You want to lose? We're gonna start talking Portuguese if you want. Yeah. Go long. Forward! Ok, go long. Pronto, arranjámos uma team de merda, basicamente. Porra! Não.
Ei, é sério que ele picou 2, meu? Alpha HP. Foda-se. Caralho, como meu. Por amor de Deus, meu. Foda-se, puta de canhão, meu. See me first and after we decide. Tanto se... Boa pick. Good pick. Thank you. Não é curdo. Temos de picar a bomba. Yeah, bunny flash. Por que eles ficam na base, meu? Puxa de merda. Agora chego lá, sou picado. Estou aí para o outro lado. Nice. O que ainda está em um? Nice. Vamos bem os dois. Diz aí Rush B. Rush B, man. Go B. Rush. Ok, ok. I tried to pick mid. Nice. Oh, não, da tua prima. Don't stop. One window. I am planting the bomb. One window, I think. Oh. Someone see tunnel. Three city. Ricas, és o verde. Yeah. Vê o túnel. Filho da puta, tá foi certo. Mesmo lá picar. 2B. Nossa, tinha é bué desorganizada, meu. Jorge. Tô com uma boa guita até. Às vezes um gajo parece estar melhor é fazer aquela cena de rolling dices. Este gajo está-se a rir porque deu um well bank headshot. Cuidado. Um B. A bomba vai sozinha porquê? Não percebo. Bora, caga, vamos. Mas da smoke não sei quem foi. Tá um FK, nice. Muito bom. Oi. Tá um long. Foda-se. Que mal, meu. Que mal, meu. Eu ficava ali a dar tirinhos, tipo bisnaga. Piu, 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 piu. Foda-se. Snaguei. Desganou-te-se todo, meu. Né? Isso fica aí no CT, estás bem? Difícil. Oh my god. Ouvi esta merda agora. Oh, até eu que sou noob, meu, por amor de Deus. Isto é noob demais para mim. É tipo, ele aponta para a cabeça e depois mira mais para cima, vou disparar. Deve ter visto um pássaro ou qualquer coisa. Agora vamos ter direct, não é? Ok, eles puxaram, está-se bem. Não puxo. Já puxei. Não puxo, se tens pouco dinheiro, não? Não, tenho, eu tenho dinheiro, estava a ver, pensava que os outros não tinham.
Where? We must move. Maybe short. Too long, three short, maybe. Okay. And the bomb goes short. I go short. Pronto, agora vai tudo short. Yes. All short, yes, nice. Agora vai tudo short. What the fuck? What are you doing? Shut the fuck up, man. Two or three in bomb set. Foda-se. Eu fui o único que matei. Meu Deus do céu, meu, isto está demais. Estamos a ser derrotidos. Yeah, meu. Com esta team. Yeah, fica aí de costas à mostra, está-se bem, mano. Yeah. Qual queres? Eu posso puxar, tu podes? Uhum, claro. 5200 que sobraram. 5600. Rush B. Bui para a direção de Rush B. Ok, but rush and don't stop and plant. Gucho, kup se tamtego pistoleta e lecimy. Tá bem, vai para o caralho. Rush. One up, nice. No grenade. Não lhe tirei vida nenhuma. Posto picado. Window. Eu gosto de ter mais reação a atirar as granadas. Não, não, porque eu, como não tenho o scroll do rato, está estragado. Eu não consigo. Tenho que trocar pelos números do teclado, então isso às vezes demora uma beca. Queres ajuda? Queres ajuda? Se quiseres. Se quiseres alguma informação. Eu não uso o scroll do rato. Uso os números. Nice. Sabes que a P90 tem um recall muito alto, sabias? Sim. Sim. Tipo... Eu já estou mais ou menos habituado à P90. Eu não sou pro, mas já estou a habituar-me ao recall. Eu também não sou pro. É, muito habitual. É a arma que eu mais uso. Eu acho que o que dava jeito era a gente ir para um mapa personalizado e eu mostrava-te os recalos das armas para treinar. Look the nade! Boa! Flash, meu. Deixaram a bomba. Oh my god, purple is away. Oh, what the fuck. One long. See, is seeing city. Sorry. Try to plant B. It's better. And C CT. One C CT, mid and the other C tunnel. Rica, acho que vai para Windows. Ok, boa. I see. What está CT então? Ok. Também tens um túnel, acho um amigo teu no túnel. Pelo menos ele matou-me CT. Ok, nice. Nice work. Nice. Agora sim. É, mas isto parece aquelas putas bué tímidas, meu. Primeiro um gajo zanga-se com ela, depois revelam-se. Mas putas bué tímidas, explica-me o que é isso. Putas tímidas, meu. Nem tu sabes explicar, pois não? Sei, tipo... Uma puta tímida é aquela que não se mostram muito, é tipo... Está tudo sniper, oh my god. Foda-se. É tipo, como é que eu te explicar, assim? É... Where, team? Go A. É que tu queres experimentar muitas coisas e elas estão a dizer... Depois mandas um tabef assim, na face, ela acorda. Olha, as putas revelaram-se. Como aquela do Valete. Ué, estás-te a revelar agora, é? Nice work. Foda-se, finalmente. Thank you. Plant. I am planting the bomb. Ah, fuck. Que da parra.
Não demorei bem a tempo. Esqueci-me como é que tinha a bomba. Sempre dava uma guitazinha extra, né? Vou lá tentar recuperar isto. Há uma maneira para... Não está? Ela está com o autonoob. 1B. 1B? Go B, go B. Yeah, yeah. I see tunnel, man. É verdade, quase eu não filha da puta. Ah, foda-se, ouvi os passos do gajo, meu. Não ouvi os passos do gajo, estava à espera de ouvir os passos. One tunnel. Foda-se. Be careful. Estava tipo com a granada na mão à espera de ouvir os passos do gajo. Foda-se, ele deve ter feito NN. Podia ter morto facilmente, boeda facilmente. Ok, é só plantar. Não, não é só plantar. Não, a bomba que plante. Agora é proteger. Está aí? Foda-se, o antenão. Agora tu? Não sei que arma tem o outro, se vai dar save ou não. Shoot there, shoot there. To the corners, to the corners. Oh. Auto noob. Nice. Nice team. É meu! Revelaram-se! Yeah. Também vou comprar auto noob. Qual era a auto noob? Era esta aqui, ok. Já fiz os aquecimentos com auto ela. Auto da costa. Auto da costa. Vai chegar de quem? Abre a costa. A bomba vai sozinha. Sou eu? Foda, é bem bomba. Agora vou ter contigo ajudar-te. Ora. To be. Go be. Cuidado, está mais outro B. Algures. Deve estar carro. Ah, não vi. Oh, in the box. Be careful. In the box. Ei, muito bem o gajo. O gajo CT teve bem. Limpou logo dois. One tunnel. Boa. Ixi. Purple one behind you, I think. Ah. Nice try, man. Ricas Electron, um gajo. Agora tenho de ir PP Bison. Não é um grande problema para mim. Que é uma arma que até gosto. Maybe go short. Ok, team. Pronto, agora já está melhor, team. Se continuarmos a comunicar pelo menos assim... As meninas estão-se a revelar agora. Yeah. Take care of yourself. Não conseguimos ter um auto noob na equipa, não é isso? Ups, sorry. Reaction. Uma puta de reação, eu foda-se. A bomba. Yeah, in the A, man. Bomb, what the fuck. Foi mal pra mim agora, man. Foda-se, isto só pode ser gozo, meu. Gosto. O resto. Foda-se. Ai, até mesmo doeu. Bomb, when we say short, you come with us, ok? Ok. Que a gente já estávamos os dois no A, pronto para plantar, meu. Foda-se, não tenho dinheiro agora para colete, foda-se, estou fodido. Foda-se, até eu que sou noob sei que sou, se for a bomba não vou sozinho, meu. Foda-se. Por amor da santa.
Filha da puta, meu. Na altura que eu ponho a granada na mão, ele vai lá buscar-me. Tinhas um... Boa! Que shot, meu. Que shot. Vou tentar meter esta agora. The fuck was this? Tu filmaste, não me filmaste. Blue, go help the bomb. Inei. Filmei. É que foi outra vez headshot. E foi de scout, não foi double. O que é que o Blue está a fazer no B? Oh my fucking god. Não está a passar pela rua das lojas. Ah, deixa ver, aqui deve estar bom tempo no B. São 3 contra 2 e está ali a passear, em vez de estar a ajudar a... Ainda está alguém a fazer defuse, quanto é que queres apostar? Vá lá, estão ali dois. Fuck, 1B, 1B. 1 go. Ok, ok, two. Shut up. One is going to shut up. Se ele tiver defuse tem tempo. Ok. Boa. Nice play. Explosão tão linda. Até parece que foi o que eu fiz. Good elf, man. Good elf. Nice game. Ok, CT, o lado com menos gosto. Ok. Aí meu objeto, olha, teu small chegou. Boa. Só uma vez? Já estou a executar. Bem, 2B, 2A, 2 mid. Pronto. Também vou falar português. Olha, vocês entendem, a gente também fala a nossa língua, caralho. Olha. Flash long. Oh shit. O quê? Tava ali um! Filha da puta, meu! Long. All long. Cheira-me como vai só. Olha a bomba! Alguém passou pela bomba e não viu? Oh, tá drop. A bomba tá. Boa. Nice. Ele vai plantar. Boa! Nice! Boa, Ricas! Easy peasy, man! Nice! Ah, podemos puxar! É não, não puxo! PP Bisonte! Bisonte! Baratinha! Por isso começa a fazer uma ilusão. Eu quando conseguir, dou-te uma arma para a P90. Ou uma skin. Aí uma arma para a P90! Eixi! Dou-te uma skin não para a P90 ou para a PPisa e dou-te uma name tag. Para tu meteres PP Bisonte. Bisonte. Estão longe, certo? Bizantino! Corre da bela bicho! Flash, meu. Nada. Toda a gente ali à procura. Yeah. Give me, I am the fuse. Ok, try to defuse now. Curva. Esta gente é de discornos. I go long. I go mid. Já puxaste aí? Ok, já estás todo puxado. Estás todo puxadão. Há sempre um filho da... Há sempre um filho da puta que dá blow. Short, bom short. Filha da puta, meu. Ai, tirei-lhe 78, one low HP, em bomb site. Tirei-lhe 78, meu. Ai, puxa, ele já foi morto. Ai, está ali outro, foda-se.
Tá com pistola. Nice. Oh, tirei 47 no scope. Tô feliz. Tô né, caralho. João, já estou a gramar do streaming com o Xami, né? Sim, minha pista é grande, eu tô sim, não. Sim, eu estou a perceber o que estás a dizer. Mas é como vai estar aí, né? Yeah, mano, está fixe. Don't put smoke in mid, man. Ok. Na poprzednim meczu miałem 4 assistę. Não, przecież to prim. Asystę. I tak chyba z 4 razy miałem. Aż to tem um orgasmo, em psalmin. What? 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 Go, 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 go. B. Onde é que eu fui morto, meu? Nem aparece no mapa nem nada. What the fuck? Oh, oh! Olha as minhas unhas! Oh, presta atenção, caralho! Não, não vais picar. Fica aí à espera. Olha, boa. Window, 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 window. Yeah. Nice. Coming at tu, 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 tu. Pera, ouve os passos. É um contra um. Ei, filha da puta! O gajo mal apareceu. É shot. Ei, que caralho, meu. Que pique de pizza. Pique de pizza? Foda-se, o gajo tem pontaria. Não, pizza é tipo... Também sorte, meu, gajo saber que estás mesmo ali, foda-se. Isso é da câmara do outro. Bot. I go terrorist is bot. One bot terrorist. Oh, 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 olha se pouco mesmo bot, agora me viste. Oh my god. Curva, flash-tam, szybko. Eu piquei pelo wall, man, headshot. One long, one long. Oh, não, não, não. Foi the best pick ever. Ei, filha da puta, one mid, AW. Filha da mãe. Going short, going short. É que tipo, eu tento picar na T-base e o bot me dá-se à frente. If he's not going short, he's going CT. Be careful. Estranho. Ok, going B. Sorry. Vejo ele morrer. 3, 2, 1. Boa. É. Nice try. Parece que eu também não o tinha visto à primeira. Eu tinha visto, ok. Ico. Boa, Ricas. I am rush. Long. Não piques, não piques. Não... não vou com granadas. Let's go, people. Vou passar atrás. Já viste a bomba. Eles vão... they are going long. Long or short, or short. Short. Short, no. Filha da puta. One alpha HP in lower tunnel. Two short. Tava um no lower. Go A. Stop, man! Esse mesmo tá a metade da vida. Com pistola matas o gajo. Yeah, nice. Gá. Gá. Vai defusar, caraças. Deve estar aí atrás, do lado esquerdo.
Foda-se, eu sabia que ele estava aí. The fuck, man? Isso, ele o teto. Eu vi logo que ele estava aí, foda-se. Espera, vocês vão puxar? I go short. I go long. Aqui muito era só ganhar, mas não me sei grar. Yeah, exatamente, mano. Acabou long. Parou. Dvuch long. Check. Czysty long. All long. All long. Come on, go, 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 go. They're short. Short. They're short. They're... Não, é que o Warhawk. Quando está a morrer, é de ele. Moleque. Não sei porquê, mas eu acho que o Fanta é. É. Ei, ei, ei! Molotov, ei! Let me see if the bomb is here. Que puta. Burro de merda. É bem, apanhamos uma equipa fixe, mano. Isso bem. Muito fixe. Equipa PVP area. Estamos na Team Fnatic. Team Fnatic. Isso, foda-se. Só flash long. Acho que eles fizeram fake long. Yeah. Eu acertei primeiro! Oh my god. Filho da puta. One piece, one. Ai. Que caralho, meu. O gajo disparou, matou todos. Reparaste? Yeah. Legit. Olha, chodźcie wszyscy na longa. Tylko iście B. A ja z Johnem pójdę na A. Shut the fuck up. Johnny za mną. Yellow, go B, go B. The casta, go B, please. Nice, thanks. Vou passar, não despacho. Be clear, maybe. Eu acho que o time... Flash poszedł na shorta. Short. Short, short. Go short. Dobra. Ja team robię. Final dos gajos do mid tinha picado. É bomba. Na longu, idźcie, please. Dobra, idę tam, bo mam to lama. Nice. Furej, kill. Agora, se eu falhar mid, fodeu. É tipo, ou eu pico mid, ou a gente perde o jogo. Exato, por isso presta atenção ao boi. Cabral. Cabral. Tu é que és cabral. Smocaram. Mas smocaram mal. Jakieś info? Jak przez kurde... One chyba short, albo two short. Przez smoka mnie zabi, no. O caralho! Foda-se, fala inglês, cabrão! Oh, mano, uma puta que te fode! Tu tunnel. Three tunnel. Three. What are you doing? Shut the fuck up, man! Oh, shut the fuck up! Bom migrar! Mano, tá calado, vai-te foder, caralho! Opa, cala a boca, cabrão! Rosto do caralho!
Zbijaj tam. Czupa ma pisa. Mam mu direct ku szkardoje. Masz wbijaj, kurwa mać. Sejwuj to. Kosa musz. Kosa musz. Fodas. To pola trawa idzie. Albo my ta wiemy. Sejwowa? Nie wrgaliem się tam, ej. Sejwuj. Sejwuj. Kids them. Olha, veja, ele está a falar do Ivo. Save o Ivo. Save o Ivo aí. Vai morrer. What? Ai, que anda aquilo. E da Costa recebe assist. Ah, pois. Agora passa ali o gajo. Granada. Não há brajão que está-me. Por mim, não precisa nem me ajudar o bicho. Foda-se, até eu percebo a língua dos pretos, caralho. Dobra, ja lecę na longa. Szup, fly. Bitch. I'm okay. Fabulous. Throwing flashbang. Whatever. See? Come on. The last is in double doors. Do mid? Mm-hmm. Mid double doors. Starang, oh yeah! Ah, enfim. A gente vai perder, mais ou menos. Que traz a tentar. Score de merda também. Tipo, não fala, muda de posições e não fala. Long, 3, 4 long. All long, go long. Long, all long. Long. Se ele tirei 18. Foda-se, o gajo vê e não dispara. Ida na A. Vai, Ricas, salva a equipa. GG, man. Nível 20, só como é que é. Mas não foi para a nossa equipa que foi GG, man. Equipa de pizza. Pizza. Pissonha. Pissa. Pissoca. Nossa, sai de dá. Pissa no cu da tua prima. Pissa no cu da tua prima. Ficam todos já merda. Bem, Ricas, eu não tenho 150 competitivos ganhos, mas olha, quem sabe amanhã. Yeah. No episódio de amanhã, vamos ver. Amanhã não, nunca. Até daqui a 5 segundos. Yay! Por isso, pá, despeta aí da malta. É, pessoal, espero que tenham gostado. Deixar o like, deixar um comentário, não seguir, favoritar, subscrever se ainda não subscreveram. E o meu canal também está na descrição, porque eu sei. E vemos na próxima. Peace. Por isso, pessoal, já sabem, não foi um bom competitivo, mas a equipa também não ajudou. Eu também não fiz assim um grande jogo. Mas também perdíamos rondas de maneira estúpida, pelo menos quando éramos T's.
Por isso, pá, no próximo competitivo a ver se apanhamos uma equipa melhor. Mas pronto, espero que tenham gostado, pessoal. Like, favorito, subscrever o canal do Rica, está aí na descrição. E espero que tenham gostado deste episódio. Vemos no próximo vídeo. Tchau! Oh my God!